Eita! Meu Deus! Tá do cara ali, mano. Não tinha ninguém. Falei, vou ficar aqui mocado, que eles vão passar os dois voados, eu mato os dois. WP no BJ. Costa já. Mais um cara. Mais um. Ah, dei um HS, né, filho da puta, hein? Esse era o que tava miado. Mentira, velho. Olha que arrombado! Nem sabia que dava pra varar ali. Era óbvio que dava. Boa! Tá bom, ganhou. Melpzinho. Mano, nessas marcações assim, ó, tá vendo onde que tem um outro parceiro? Não vai lá onde tá o parceiro mirar pro mesmo lugar, mira no outro, caralho. É isso aí. Cruza a mira, mano. É isso aí. Dentro do ar aqui, velho. Me...
Falta dois aqui no meio, tá? Um do quadrado ali. Sempre tem como escuro. Mano. Adagas crack é foda. Tem mais um no B, tem mais um. Ó, corta o quadrado, corta o quadrado. Boa, vai. Smoke CT. Tem garil aqui no quadrado. Drop, por favor. Grazie, manito. Eu gosto de rádio assim, então eu não preciso nem clicar. Planta, planta, faz uma caceta. Mais uma vez não cliquei. Aproveita que os caras balançou lá pra se matar. Boa. Eu não tô dando nem atenção pra pro bombear lá. É verdade. Uhum. Oi? Eu tava um pouquinho numa partida de CS. Tem escuro. Tomei muito no meio. Olhando a rampa aqui.
taking down some smoke. Peguei rampa. Escuro, escuro, Rafa. Como eu. Vira B, vira B. Bora. Tivesse um CT que eles estão virando agora. CT outro, CT outro. Que isso? Sem querer, foi mais uma chupa. Beita, beita pra mim, beita pra mim. Boa, porra. Tem dois aqui no B, tem dois no B, deve ter só um lá. Vamos lá, vamos lá. Tem um sol e outro CT. Come aí. Plantou, plantou, amarelo. Ai! Cocôzinho. My bad. Me emocionei. Calma, manito. Aê, manito. Nice, calma, manito. Valeu, manito. Chegando, tô chegando, tô chegando. Pô, garoto. Quadrado. WP. Olha vocês dois mirando o mesmo pixel, velho. Ah, não. Aí vocês querem matar o tio do coração. Dois noob, né, velho? Dois noob. Vocês dois miraram no mesmo lugar e foram tinha assim igual caranguejo, mano. Dois noob, meu Deus. Meu... e olhando no mesmo ainda, o cara veio do lado e matou os dois.
Ai, jumento, eu sou um jumento. A perninha do maluco apareceu lá na frente e eles tomando tiro de costas e nem viraram pra tentar tirar no mano. É, esse é o prata, meu irmão. E que beleza! Ah, papai. Fala lá em cima, na esquerda. Esse cara é ruim. Só jogar direitinho. Avançou a B aí já a rampa. Os dois que eu comprei, óbvio, deu errado. Só pra ficar pobre. Staying here. Vou bem. Let's go, let's go, let's go. There's no stopping us. Sozinho no ar aqui, ó. Esse jogo é nosso, pai. Só joga direitinho que os caras são ruins. Pode ser. Tem mais ali na rampa. Tá meia daça. Balaço pulando. Cara que teu, cara que. É. Ah, já voltou. Cavalaria B. O cara foi sozinho com a bomba lá. Meu Deus. Não, meu Deus, nós que deixamos o B vazio. Ai, meu Deus.
Eu tô muito cego. Que isso? Ninja Defuse. Esse é o meu time. Que loucura, hein, meu parceiro? Toma aqui a marinha pra você. Pô, oh, obrigado, cara. Você é muito legal, mano. Vem no meu programa. Mais ou menos, mais ou menos. Antigamente era gente boa pra caralho. E vira nos 30! Fudo do caralho. Ah, oi, puta, oi, oi, o cara imita bem. É o Fausto Silva da SBT. Cavalaria na B. Prefere jogar com a 12. Vamos de 12 também, tá? Bom da 12, você economiza bala, entendeu? Tá certo. Tudo bem de novo. Nossa, trolei. Trolei, valeu, valeu. Vamos comprar uma arma de gente agora. Ai, papai, posso ir meio? Tem alguém meio? Vai lá meio, velho. Demorou. Tava jogando onde? Pô, os caras tão indo só B, velho. Mentira, mentira. Foi essa? Nossa, memória tá boa. Virou ar, mano. É, esse maluco. Olha que arrombado. Come eles dois juntos, mano. W. Me respeita, porra. Se eu tivesse com bosta pronta, tinha cagado na roupa agora. Nossa, dei umas duas balinhas nessa parte desse round, meu amigo. Que olha, eu vou te falar que, meu Deus do céu. Olha aí, meu. Tanto no profissional quanto no pessoal. Aí é 8 e 7. Aí, meu coração novo aí, tá bombando sangue aí. 8 e 7, meu, eita. Flashbang.
Ah, nem fodendo. Que é, viu? Tem um aqui com azul. Tem B também. Bomba B, vamos ver. Ah, passou na frente, tem que meter bala, é isso aí. É isso. É, o bagulho igual CDD aqui. Vamos de Negev agora. Eu quero pega. Oi. Como você tá? Tranquilo, mano? Boliviano? Tranquilo, manito, tranquilo. Boliviano? Tô muito cego. Aí trolamos, hein? Já estão plantando A, mano. Falei? Ah, mas eu não consigo entender esse splut. O cara sai correndo igual um cavalo. É, foi. Pois é, cara. Porra, Zuzinho. Tu ouviu que o cara tava ali? Mas enfim, temos que parar de trollar, hein? Vamos fazer um eco aí. Eco, velho. Ih, aí levou pro pessoal. Tanto no pessoal quanto no profissional, bicho. Ah, os caras não vão fazer eco, né? Porque eu acho que é reset. Então vamos dar ali. Dá pra fazer eco, porque é isso. Ué, dá pra fazer eco? Tu vai jogar com essa arma nesse. Todo esse mundo. Tu vai fazer eco no próximo. Todo mundo tem mais que 1900? Não três tem. Os jogadores tem. Tem quatro. O azul também tem. Porque o azul vai fazer meia bomba aí. Meia bomba azul. Vende aí então, azul. Os bagulho aí, azul. Fica com o dinheiro. Próximo round a gente é o forçado, tá ligado? Quatro forçados e um. Vende aí, Azuzão. O amarelo aí vai mais ou menos. Ô, Azuzão. Vende na humildade teus itens, cara. Aperta B. Aí tem uma setinha ali, tipo, de voltar, assim, na arma que tu comprou. Aí tu consegue pegar o dinheiro de volta. Colete, qualquer coisa. Na real, velho. É os 5 armados, porque se o Coringa aí voltar, ele vai ter dinheiro pra dar pra uma também. Vai nas 5 armados. Ele tem 5k, pode crer. Bora, pô. Manito, vende, manito, pelo amor de Deus. Ô, oh, azul. Azul, manito. Vende, vende. Isso, mano. Te amo. Lindo. Agora tem, né? Se ele voltar. Puta merda. É... Vamos tentar esperar mais um pouquinho. Vou deixar os caras lá mais puto ainda. Vamos pedir os 3 pause. Ainda vamos pedir os 3 deles.
F1, manito. Obrigado. Eu acho que nós temos que fazer um rush naquele B então e comprar uma Nem na gaizinha, Steam pelo o cara menos. botou ainda. Caiu de vez. Compra uma gaizinha aí, verde. HE não machuca o orçamento aí. Ô, garoto. HE, fala o rushzinho ali na rampa que eles tinham direto. É no B que eles estão sempre indo, isso. Porra, mano. Será que o cara vai abandonar agora mesmo, velho? Ou a gente joga lento esse 1 minuto de round pra dar tempo pro cara voltar. Essa é uma excelente ideia. Vou até trocar HE por mais smoke. Pausa, meu piro. Ah, aí me travou, errei, mano. Dá um vindo beijo. Trolei. É, não deu muito certo tentar ficar vivo. Porra, o cara realmente abandonou a partida, velho. Que triste. Vai jogar os 4B, os 4B. O cara não vai outro bomb além do B. Não é, isso fica é dois no bomb e bora rushar dois aqui meio. Eu vou rushar meio, começa comigo. Eu vou contigo no meio. Os caras ali do B tacam molotov e smoke pra travar. Que não tem ninguém deles olhando no meio direto. Come on, come on, chop, chop. Ataque smoke e a HE porra toda lá na rampa que... Azul, manito. Tem. Ele já viu a gente. Boa. Tem mais B. Dá cara não. Maluco, vem. Meu, estão tudo ali, velho. Fundo. Ai, que burro! Mano, o cara realmente abandonou o jogo, velho. Eu não acredito, o jogo tava ganho. Dá pra ganhar, pô, dá pra ganhar. Dá sim, mas porra, ficou mais difícil, né? Tinha M4 no meio, porque eu tinha te falado. Eu? Ah, o cara. O cara aqui. Ai, tem um HS, não morreu. Estamos perdidos.
aí, vende aí pra tomar M4. Pode. Tem duas M4 aqui, mano. Vende aí, vende aí, mano. Ah, o cara voltou, laranjão, bonito. Porra, safado. Caralho. Deixa os caras fazer 11. Caralho, formatar o PC. É, os caras estão fazendo só B, laranjão. Ah, meio. Tem meio aí. Tem A. Tem A, mano. Tem A. Filha da puta. Estão virando. Tem um cara meio. Sei não. Laranjão, é tua hora da redenção, mano. Vai ter que dar o seu máximo. Ai, Zé da Manga. O seu máximo pra compensar. Rapaziada, joga safe aí, ó. Usa os utilitários e fica escondido, mano. Não dá cara não. Pega aí, é isso aí, brasileiro. É isso aí. Compra do Fuse. Felipinho tinha morrido, não vi. Bomb. Throwing fire. Tem rampa aí. Loguei muito mal. Grenade out. Tem rampa aí. Cara, tira a cara na laranja. Escure aí, bomb. Corre lá, Azul. Corre lá, Azul. Corre lá, ajudar, Azul. Clica, dá o clique. Azul, vai lá ajudar, Azul. Porra. Meu Deus, Azul. O Azul lá na A passeando, velho. É duro. Mas fica aí, Azul. Fica aí agora. Não tá volta mais não, viado. Fica 3B lá. Tira a cara, fica safe. Tem vários B, vários B. Não é possível. Não é possível ter jogado tão mal assim. Não é possível. Rampa tem. Dois rampa. Dois rampa. Aí meu time jogou. Peguei. Boa, seus filha da puta. Ah, oi, o que foi? Não, eu não entendi, oi. É, qual é? Oi? Oi? Ah, oi, obrigada, mano. Alguém dropa uma teco, na real. Zumbi, é que eu nem tenho.
Vende, é, economiza sim, parabéns. Tá sabendo legal. Tu caiu, nós perdemos 4 rounds seguidos, velho. Foi muito triste. Demorou, vou adicionar vocês aí. Eu vou ter que sair porque eu tenho que assistir o jogo da seleção, mas depois eu vou. Seleção do Vasco, pô, não é a seleção brasileira. Ah, aí sim, aí sim. Na seleção brasileira jamais eu ia parar pra assistir. Ah, pezinho aqui na caixa pra subir. Pezinho aqui. Ah, tem aquele escuro já. Aí vai B, mano. Já pegou 2B aí, não foi? O cara tá ali tudo lá, pô. Ajuda aí. É, lá, lá, lá. Chegando bem atrasado. Caralho. Quadrado, quadrado. Tá quadrado, quadrado, rapaziada. Certo. É, aí é God.